inscreva no meu canal caso você não seja inscrito. Então bora lá pro vídeo. Galerinha, muito obrigada pelos 55 mil. Ih, que 55? Já deve dar. Adorei, muito obrigada pelos likes, pelos comentários super bonitinhos, super fofos. Eu amo todo o carinho de vocês, é muito legal compartilhar com todo esse carinho, vocês dão do like. Eu tô super agradecida, eu sempre quis chegar a 50 mil inscritos. A 50 mil inscritos, galerinha. Eu adoro todos os likes, todos os comentários, todos os recadinhos, é muito fofo. Galerinha, hashtag Dudinha rumo a 100 mil! Mas agora é 50 mil. A Dudinha vem aí. A Dudinha vem aí. 50 mil. Então vamos cantar um parabéns? Pra comemorar parabéns 50 mil? Você. Vamos lá. Parabéns, parabéns pra você. Nessa data querida. Muitas felicidades. Muitos anos de vida. Parabéns pra você. Nessa data. Velinha, que aí eu vou botar uma velinha virtual aí, tá? Vai. Um, dois, três e já. Finge que tá soprando pra mamãe poder fazer o... Baixa mais, filha, que a velinha vai ficar embaixo. Isso. Não, de novo, vai. Assim. Isso. Achando que ia se safar. Mas nós conseguimos pegar ela, né, Duda? Galerinha, eu já peguei a Glenda e a Camila. Agora eu vou pegar vocês. Magoou ela.